Boa tarde. O coronel aviador Jefferson Borges, que coordena o trabalho da Força Aérea Brasileira no atendimento às vítimas em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, conversou há pouco pelo telefone com a jornalista Maeva Campos. Acompanhe. Coronel, qual foi a orientação que o comando de Santa Maria recebeu da Presidência da República diante dessa tragédia? Olha, na verdade, nós recebemos a orientação através do Comando Geral de Operações Aéreas, né, que é o órgão que nós estamos subordinados. O 5º Comar está assumindo as operações a partir de Santa Maria, né, a base está sendo utilizada aqui como base para receber e levar os feridos para Porto Alegre, inicialmente. Né. Então, nós já estamos fazendo isso algumas horas, né, nós estamos com 4 aeronaves Black Hawk envolvidas, uma aeronave Casa 65 com 15 marcas, uma aeronave C-130 que está chegando em alguns momentos, com 30 marcas, e mais duas aeronaves Bandeirante e duas aeronaves Caravan. Então, são todas as aeronaves que estão envolvidas desde o início da manhã. Qual a avaliação que o senhor faz dessa tragédia que houve aí em Santa Maria, no que se refere ao número de pessoas feridas e que vocês estão fazendo essa transferência? Olha, até o momento, pelos números que nós estamos vendo aqui, nós transferimos poucas pessoas, né? Nós estamos transferindo para o HPS em Porto Alegre, que tem um tratamento para queimados, né, e tratamento para inalação, né, de fumaça tóxica. Né. Existe uma expectativa da gente transportar agora, nos próximos momentos, na próxima hora, mais entre 12 e 20 pessoas. A gente não tem um número exato, nós estamos aguardando que o SAMU, né, e junto com a Brigada Militar, nos passe informação através da triagem para que a gente possa levar essas pessoas para tratamento no HPS em Porto Alegre o mais rápido possível. O senhor tem informações sobre o estado de saúde dessas pessoas? As pessoas que estão chegando aqui estão chegando num estado, vamos dizer assim, de médio para crítico, porque elas têm que ser levadas para um centro de referência, que é o HPS. Ok, então, coronel, muito obrigado pela entrevista aqui na TV NBR. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.